Olá, todo mundo! Sou eu, seu amigo, meu nome é Manuel. Vim a mais uma amiguinha de hoje com o Cauã. Vamos comemorar porque o Luiz Otávio foi hackeado! Finalmente, aí você não consegue Mas, saber. ô, Eu vou Emanuel, colocar aqui eu tenho uma notícia. O Otávio muda, voltou com tudo. Se vocês não vão saber, o Otávio Chaves, que é o rei, que é um amigo lá que tá zoando o Peguei de Bang X, e finalmente foi hackeado por um dos nossos amigos, que é o Arthur Amaral TV, exatamente, pessoal. Eu fui falar meus outros Amaral agora há pouco. Pois é. É, eu fiquei na live do João um pouquinho. Tá. Enfim, vou contar E mais uma. voltou. Já vai ficando no like, se inscreve no canal e clica no sininho para ativar o canal e as minhas notificações. Mas antes de começar, olha só a minha pergunta do Natal. Olha só. Chegou a. Olha só. Após eu tinha Ó, que comprado. bonitinho! Que Mentira, bonito! eu tinha comprado 21 dias atrás. Eu tinha 3 dias e já chegou 20 dias depois, no dia 23. Demorou para chegar, porque veio lá na China. Ah, tá. Eu tinha que pegar uma versão É muito bonito. o Chicken Nugget. O Chicken Nugget, como você preferir. Enfim. Oi, Manuel, compartilha a tela porque eu mostrei mais dois vídeos que estão na live. Tá bom, pega, põe Eu no fiz like. duas vinhetas da TV Cultura, um de 2011 e outro de 2017. Caraca, coxa aqui. Aí. Hoje é véspera de Natal, não é, Manuel? Hoje é festa de Natal, exatamente isso. Eu vou compartilhar aquela mesmo. Vamos nessa. Aperta o pai do primeiro de 2011. Aê. Bom, é que tá caindo. Gostou? Deixa o like e compartilha o vídeo. Falou! Agora posta de 2017. Vinheta da TV Cultura de 2017. Deixa o like e compartilha o vídeo com seus amigos. Falou! Aê, gostou? Gostou, Emanuel? Gostei bastante. Eu nem tinha É porque percebido. eu sou muito cantor de vinheta de televisão. Ó, eu já sou o Eu pipim também da Globo. Prim, prim! Por É, exemplo. o Época de 2011 e 2017 foram as minhas favoritas, as vinhetas da TV Cultura. Entendi. Minhas vinhetas da TV Cultura favorita foi de 2011 e 2017. Saquei. É, eu vou fazer bastante vídeo, né? Pera, vamos olhar meu vídeo aqui, peraí. Opa, vou ter que jogar um pão de strike na live. Vai dar um vídeo aqui, olha só o teaser que eu tive inventado. Eu vi. Aí saiu, meu, que saco! E saiu nada. Um monte de mensagem. Vou me dar no YouTube. Agora fiquei sozinho essa maravilha, né? Agora fiquei sozinho. Fiquei sozinho. É sacanagem mesmo, hein? Aí é sacanagem. Agora fiquei. Meu, eu peguei e volte logo, hein? Ai, caramba. Eu não quero que. Ai, voltou. Eu saí sem querer. Ai. É, deu bem, Eu cara. Não tem saí sem problema, querer. Eu apertei o botão de sair sem querer. não. Tá bom, não tem problema.
compartilhar a tela, vou compartilhar outra coisa. Vai botar, pode botar à vontade. Eu vou mostrar aqui agora. Bom, eu vou criar um negócio de novo, porque eu coloquei música gatilho, porque eu coloquei música de uma série gatilho, né? Ah, tá. Lulu Ordinals. Lulu e Home Games apresenta... Mikaiwa TV. Mikaiwa TV para 2023. E sabe, Thiago Tatum. Antes, 8 de janeiro. A gente inventava isso. Eu sei que é um negócio muito bom da Strike. Philip Phoenix. É um negócio ator. Um monte de ator, sabe? É. E caiu a TV. Legal, olha só os caras que eu botei aqui, ó. Phil Lord, Christopher Miller, Mikaela Thomas, Phoebe Phoenix e Seth Rogen. Esse Phoebe Phoenix eu já tinha inventado. Ah, tá. Será que o Moreno vai entrar na live? É, e por na última vez ele apareceu. Eu fui nessa live. Tomara que ele apareça de novo. É, vamos ver. Pode entrar uma contando também, se quiser. Pois é. Pois é, né? É. Vou uma coisa. Vamos colocar a fala em guerra. Vai. Calma aí. Já tem um vídeo aqui bem legal. Vamos ver. Ah, o que que é a Operação Cinema, o dia que criaram o Sharknado. Esse é o filme da Sci-Fi, que é um dos piores efeitos especiais do mundo. Esse filme é muito ruim. Mas como será que Sharknado foi criado? Ó, o canal é isso é eu conheço esse canal. É Sci-Fi. É. Bom dia, pessoal. Esse é o canal. Esse é um canal. Eu já ouvi falar nesse canal uma vez. Já ouvi falar nesse canal. É o maior famoso por ficção científica e ação e aventura. Nossa, acho que nunca vi esse canal, mas eu já vi esse canal uma vez. Eu já conheci. Eu já conheci também. Ele já é real. Não existe um canal. Canal S, o Isso é Real. Ah, então é isso que é fácil. Sci-Fi. Claro que é. É, Sci-Fi. Eu pensei que era nome lindo, hein? O nome do canal é lindo. Reais. É. Enfim, não importa o que são fatos reais ou não. O que importa é fazermos o filme. E temos um prazo tão curto que eu vou dizer sim pra todas as ideias. Peraí, pra tudo? Sim. Você vai dizer sim até se eu falar que é pra fazer um filme com péssimos efeitos especiais? Sim. Pode ter um tornado no meio da cidade? Sim, mas é claro que pode. Ah, então é verdade mesmo? Olha a sua cara do doutor. Eu estou até com medo do que pode vir de você, cara. Finalmente, eu vou realizar o meu sonho de fazer um filme de tubarões que comem pessoas. Mas o tubarão vive no mar e as pessoas estão na cidade. Como que o tubarão vai comer pessoas? Já sei, eles podem pedir no bar dos tubarões. Ah, esse? Aquele bar lá do Espanta Tubarões. Nunca viu, não? Melhor filme de tubarão. Eu já tinha visto. Eu já tinha assistido o filme. Eu nasci o Espanta Tubarão, cara. Tornado? Eu tenho muitas coisas negativas. Então, lá na Austrália, às vezes acontece alguns furacões. Uma hora vai ter um tubarão que vai vir dentro do furacão. Daí, a gente faz igual os Simpsons e fala que o nosso filme previu o futuro. Aprovado! Não,
Você vai aprovar isso aí? Eu vou. Eu disse que eu ia aprovar tudo, então tem que ser tudo mesmo. E é bom que vocês tenham mais ideias, porque o tempo está acabando. Mas não dá pra pensar em tantas ideias tão rápido. Eu já tava esperando esse momento chegar há décadas. Esse momento é todo meu. Então deixa eu roubar esse momento. Ai, esse diário é engraçado. Quer dizer, não, eu tô confusa dizendo muito. Esse diário é engraçado. Manuel, tu conhece o fã da Confederação Brasileira? Ah, eu sei. Fã da Confederação Brasileira. É porque nunca apareceu nas lives do Pedro, mas... Ele jamais apareceu. Ele tá muito estranho, né? Eu sou inscrito no canal dele. Eu também sou inscrito, mas eu assisti muito aí, não sei porquê. Ah, tá. Eu sou mais focado em vinhetas, eu mais focado em outras vinhetas, sabe? Um ataque de tubarões num parque de diversões. E daí a gente gasta toda a nossa verba... Jack Nada é um filme muito, muito engraçado. Uma roda gigante. É como que é, fala. É um filme tão ruim que fica bom. Eu disse que era meu momento. Tá bom, irmão. Olha o seu momento aí, ó. Meu. Ah, eu tive uma ideia. Todos os tubarões desse filme têm que comer humanos de qualquer forma. E de qualquer jeito. Quanto mais bizarro, melhor. Aprovado. A cidade vai ter que ficar toda alagada. Daí, os tubarões vão nadar pela cidade toda. Mas tubarões são gigantes. Eles não vão conseguir nadar numa poça. Não se preocupe. Não se preocupe. Cenas dos tubarões... Elas nem vão notar isso. Se você está dizendo, então está aprovado. Nossa, eu nunca fui tão aprovado na minha vida. Ideia. Esse filme vai ser um caos total. Eu acho que tem alguma coisa faltando. Ah, é. Nesse filme aí vai ter que ter muitos figurantes. Mas muito figurante mesmo. Mas pra quê? Ué, pra ter muita cena de morte. E gente correndo e gritando pra todos os lados. Aprovado. Temos que nos encaminhar para o final desse filme logo. Eu tenho uma ideia pro final. Depois dos tubarões fazerem a festa na cidade, os humanos vão combater os tubarões com a sua maior fraqueza. Já sei, o arpões. Quer pão, quê? Da onde tu tirou essa ideia? Ué, é assim que se fazem filmes de tubarões. Todo filme de tubarão se resolve com um tiro de arpão. Não, mas não no nosso filme. Porque vão sacar bombas nos tubarões. Que tipo de bomba? Qualquer uma que exploda. Não precisa especificar. Ah, então tá aprovado. Mas eu acho que poderia encaixar um draminha aí, hein? Que tal ter uma crush pro protagonista do filme? Ele tá meio solitário. E daí ela vai pegar bombas e tacar em cima de um helicóptero. E ela vai ser engolida por um tubarão. Sim, pode ser, mas pode pegar mais leve? Mas não tem como trazer ela de volta. Por quê? Ué, ela foi comida por um tubarão. Só por isso. Irmão, se ela foi comida, ela tá na barriga do tubarão. Ah, e você quer que eu faça o quê? Que o protagonista do filme pega uma motosserra e entra dentro da barriga do tubarão. E depois ele sai da barriga do tubarão ileso e com a crush de Vinha da Silva sem nada ter acontecido. Foi exatamente o que eu pensei. Genial. Eu também achei. Aprovado. Aí, irmão, relaxa que a gente já terminou aqui. Mas já? Ainda não. Agora só falta o título. Podemos chamar o filme de Shark. Eu acho que o filme devia se chamar Tornado. Shark Tornado, então? Ah, Shark mais Tornado. Sharknado. Sim, é exatamente o título perfeito. Uma ideia de última hora, mas veio. Bom, acho que criamos uma obra-prima do cinema. Eu acho que vai rolar um Oscar, hein? É que essa parte não vai dar esquema aqui no negócio. É. É, vamos ver, YouTube. Não porque esqueci dessa parte da música, meu Deus. Enfim. Pegue a bola. Eu vou mostrar alguém aqui que eu tive encargo. E podia ser uma versão americanizada de Brahmaia.
Vamos aí a cartoons. Ué, tá me ouvindo, Cauã? Sim, tô ouvindo. Olha só, vamos aí, cartões, um desenho de mercado. Alguém falou uma versão americanizada, tipo, mas como fala americanizado, é uma versão dos Estados Unidos. Olha esse vídeo aqui. Não vou mostrar o rosto, olha esse vídeo. Tá. Não sabe quem aí? Ele. Siqueira Junho. Sério? Sim, é. Tu não conhece ele, não? Não, nunca vou falar. É como quem vai querer por assinatura. Você tá botando aí, né? Quem que vai aperta o quê? Aí. Mas alguém quer ver com o YouTube. Oh, é alguém vivo. É o Coringa da Amazônia. O Coringa? É o Coringa da Amazônia. Caramba, legal. Alerta Amazonas. CPF cancelado. Olha essas pessoas aí, levantando umas coisinhas aí. CPF. Cancelado. Chamado de CPF cancelado. Interessante. Assistindo ou Emanuel? Eu tô assistindo. Ah, o Coringa, agora vai o Coringa, o Coringa do Amazônia. É, a gente chama o Coringa da Amazônia, esse daí. Entendi. Olha, a maquiagem é mó fiel ao Coringa de 2019. É. É mó fiel, cara. Achei bem engraçado.
Aqui acabou, tá? Te mostrar. Acabou a live? Não, aqui já acabou de te mostrar o esse. Ah, tá. Apaguei a sua câmera. Ele vai rir, ó. Tu vai entender, ele vai rir. Ele vai parar, tá. Depois ele vai parar de rir, quer ver? Quer ver? A drogaria com preço convida você a economizar. Prova subindo. Super proteção, R$12,99. Com preço. Mais uma oferta, vai. Ai, tá rindo, eu vou receber. Gaguejo um pouquinho. Estamos em toda Manaus. Qual os bairros agora? Vai. Bairro Mutirão, bairro do Manoa, Centro, Compensa, Cidade de Deus, aí e agora também, ó, Nova Cidade, Avenida Margarita. Olha, tira aí. Vai completar agora, tem a melhor trilha agora. Outra vez. Ah, não esqueça, a drogaria é bom preço, pobre qualquer oferta de medicamento. Se você não tem mais barato, leva lá. Pra você, você tem que ter um preço bom. É a drogaria mais barata do Brasil. Gostou? Sim, gostei bastante, hein? Gostei. Gostou? Gostei. Eu gostei bastante desse coringa aí do Amazonas. Eu achei muito engraçado. Um coringa que é Amazonas, que mora lá no Amazonas, tem que uma maquiagem bem fiel. Foi perfeito, cara. Perfeito. Ó, pra finalizar essa live, eu vou compartilhar aquela mais uma vez. Pra encerrar a live? É, mas eu vou compartilhar aquela. Não. Eu vou para finalizar, vamos ir para as notícias aqui, galera. Live, breaking news. Para finalizar essa live, eu vou chamar uma Otávio Bundas foi hackeado. É. E segunda notícia, vamos lá.
A segunda notícia, deixa eu falar. A TV Cidade, afiliada da Record TV, vai transmitir o Campeonato Cearense. O contrato vai ser 2023 a 2025. Calma, eu que falo notícias, olha só. Última notícia, escute a próxima série a embargar o que a gente nem vai revelar, você vai 2023. Bom, galera, vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já sabe, né? Já clica no like, se inscreve no canal, no meu canal, é claro, e clica no sininho pra ativar todas as minhas notificações. E você já ganhou o meu Kawan, eu vou ganhar o link no canal dele, na verdade, Kawan, vou ganhar o link pra você escrever no meu Kawan, é Kawan, mas bem Peter curte. Antes, Luiz Otávio. É, exatamente. É, muito bem, Inscreva no meu canal, compartilha com seus amigos e compartilha também no canal do Emanuel. Rumo a 100 mil. exatamente. É, pois é, até a próxima, pessoal. Tchau. Tchau!